Aqui vamos pegar devoção. Aproveitar que é o exército do caos, né? Muitos dirão que talvez eu não deveria fazer isso. Mas, amigos, a mata dos grifos ela deve queimar. Só assim atingiremos a paz. Botando aqui um exército secundário com esse cara aqui justamente para ajudar a segurar as broncas. Gospoda. As gospodas são tavernas estelares localizadas em cidades estanitzas mais prósperas, onde se vende uma impressionante variedade de tipos de vodkas e kvass. Controle mais 3, crescimento mais 60. Quando essa peste passar, vai ser uma maravilha. Será que eu consigo pedir pra... Ah, não tem como pedir pra eles participar da guerra, porque eu nem tô na guerra. Acho que um full stack dele estava aqui, né? Tinha visto. Falando assim, parece Leonardo DiCaprio queimando a Amazônia. Pegando a foto de 4 anos atrás. Olha lá como é que tá a Amazônia agora. Esse bagulho do Leonardo foi muito vergonha alheia, mano. Esses atores quer pagar de bonitão nas redes. Inclusive, tá lá, nesse ano aí, a Amazônia tá se fudendo bastante, né, pra variar. Mas agora ninguém fala mais nada sobre isso, porque agora tudo bem. Agora pode queimar em paz. Matar os vampiros primeiro? Cara, mas a Drake, ela vai ficar muito forte com a capital dela se eu não fizer nada. É melhor se livrar dela rápido do que deixar ela ficar forte. Os vampiros vão estar lá ainda. E eles estão bem ocupados, parece. E ainda tem o Azazel, né, que sumiu. Que era pra estar vindo pra cima de mim. Boa, Prague, mano. Prague tá sensacional nessa campanha, viu? Nunca critiquei. What news do you bring to the Ice Throne, friend? Aliança de defesa. Tá. Tem que unificar, já que o Império não sabe fazer isso. Eu tenho que arrastar a Num e a Ordem Dourada para brigar com os vampiros. Putz, foi só elogiar que o Bodvar se aproveitou da situação agora. Fodeu. Encontro de caravana de novo. Vamos lá, mais uma esferas. Agora é poucas baixas pra lutar, não. Preciso juntar um dinheiro aí pra expulsar os caras, velho. A Drake ela apareceu aqui, ó. Full stack dela. E a Drake ela tá em guerra no momento. Com o Ostland só. Se eu atacar a Mata dos Grifos, eu consigo atacar aqui também.
caçando bom Hawken nesse turno. Não tem muita gente ali. Pode ser que eu me arrependa severamente da minha decisão. Vou até salvar antes, velho. Porque vai que dá bosta, né? Mas é que realmente eu preciso eliminar ela rápido, velho. Ela tá atrapalhando muito a vida do Império aqui. Ah, e se deu certo contra o Festus, por que não, né? Da outra vez deu errado porque tinha um full stack junto com ela. They invite death. The shield of the old world. Vou devastar essa bagaça, foda-se. Lide com isso, Draka. E aí, pode colocar. Chamada do Guardião de novo. Level 2, a gente ganha mais ataque corpo a corpo na invocação. Aqui vamos colocar. Deixa me ver. Habilidade passiva Guardião para Guarda do Gelo e Guarda Tizar. Isso é interessante, hein? Deixa eu colocar isso aqui primeiro. Guardas da Rainha de Gelo. Apesar do seu treinamento, sempre há alguma coisa que até os guardas podem aprender de um guerreiro tão habilidoso como a Nairyaska Leiza. Muito bom. Poyar. With this, my rule is absolute. Aí. Patriarch of Kislev. Vamos atacar aqui. Highborn Sun. Crocula. Derrota corajosa. Sou obrigado a duvidar um pouco, mas vou lutar. Vamos lá. Vamos só mostrar os Trenós aqui, né? Pra quem ainda não conhece a unidade aqui. Normalmente no jogo básico, Slave só tem um tipo de Trenó, que já é diretamente o Trenó de Urso, né? Só que tem também o Trenó de Oblast, que é esse daqui, que aí ele vem antes do Trenó de Urso nesse mod. Mas ele também tem aqui os estrelas atrás. Ele só não é tão bom em corpo a corpo, mas ele ainda é muito bom em projétil. Simbora. Finalmente, vamos tacar fogo nessa desgraça de Amazônia. Oh, quer dizer. É pegadinha, governo. Bom, todo mundo sabe que a melhor proteção contra flechas de elfos é nenhuma proteção. Sem camisa nós vamos, e trincados. Deixar os arqueiros rápido. É magia da vida que eles têm e outra magia das sombras, tá? Esse bateria da Marta Virgem é o único que me preocupa mais. Né? Infantaria Tier 3 dos elfos. É muito inteligente, né? Conseguindo escapar das minhas magias. Pretendo sim, tio. É que eu ainda não desbloqueei os patriarcas. Projétil mágico fica difícil de competir aqui, velho. O alcance desse cara é embaçado.
Todo mundo no Pato Grilo da Mata Virgem. Vocês vão tentar acertar a arvorezona pra mim ali. Pegando minha maga, socorro. Alguém derruba essa árvore! Alguém derruba, não, ainda não caiu. Alguém derruba essa árvore ainda. Alguém derruba esse arbóreo. Beleza, arqueiros eliminados. Foi muito bom, muito bom. Sim, eu vou trocar essas unidades, tá, gente? Só não dá tempo de fazer isso agora. Pilhar não compensa muito pra mim. Ocupar, eu tô com medo do Azazel, tá me esperando aqui em cima, pra ser sincero. Mas eu não tô vendo ele aqui, velho. Ele deu uma sumida, talvez ele esteja emboscado também, né? Ou ele tentou atacar ele em grade e morreu. Também é uma possibilidade aí. Eu vou ocupar, vai. É, nem sinal do Azazel, velho. Boyar, Highborn Sun. Coloca ataque corpo a corpo. Lâmina mortal. Uma lâmina mortal é especialmente letal nas mãos de Mestre da Morte, Homicida e Algoz. Ataque corpo a corpo mais 6. Gospodar by Blood. E você, vamos colocar. Aterramento. No higher authority. Ofenburgo, Castelo von Hauk. Ostland, Castelo von Hawken. Lord of all,
We set off at dawn. Sarina Catherine of Kisne. Não falta muito pra cair a Dryker no geral aqui. Vou melhorar o Forte Jacova, vou reduzir os seguidores aqui do Ghost Outing. Reduzir 50 seguidores. Vou invocar Thor de novo. O risco de fazer aparecer a incursão do caos aí, mas tudo bem. Tem que estar acima de 100, né? Acho que não vai dar nada, não. Foi esse daqui. Capela da Ortodoxia. As capelas que outrora homenagearam Urso, Daz e Thor agora estão sob domínio da Ortodoxia. E todos os bons cidadãos que os levitas são obrigados a visitá-los nos dias de missa. Devoção gerada mais um, seguidores gerados mais um, controle mais dois, desbloqueio de recrutamento de patriarca, capacidade de herói mais um para xamãs, lâminas mestres e patriarca. Lâmina mestre não tem, só xamã, mas eu ainda não achei onde que desbloqueei. Defy chaos! Never yield. Não, virou vassal ainda não, velho. Ainda não, mas tá perto, eu acho. Well held, my man. Inovação ou morte? O Atama precisa tomar uma decisão crucial. Os valiosos recursos acumulados devem ser gastos para fomentar inovações e pesquisas ou para fortalecer o que já existe na província. Pioneirismo. Prova de lealdade. Aumentaram as tensões entre os agentes da Tsarina e da Grande Ortodoxia, e agora que ele se espalhou da capital para os Oblastes. O Atama foi convocado pelas facções para dar provas de sua lealdade. Leal à Tsarina, sempre. A caça. É uma tradição consagrada de bons presságios com o Atama. A gente já viu isso daqui. Vamos apoiar a infantaria. Daqui a pouco eu vou trocar esse cara sem camisa, Arthur. Não compensa com a coisa mais não. Nossa, o Constant perdeu o exército inteiro. Agora que ele vai virar vassal, né? Talvez eu perca o meu também, né? Se o Azazel tiver escondido aqui. Porque eu vi que ele tava descendo, mas depois eu não vi mais onde ele foi. Ainda bem que o Coelho não tá em nenhum exército da Draika. Ajuda bastante nosso lado isso daí. É, Praga vai cair agora, quase certeza. A parte boa é que eu vou poder pegar Praga na porrada, né? Porque vou ter que esperar confederar. E se a gente bater numa facção de Nurgle Guerreiros do Caos, bater numa facção de Nurgle Norsk, acho que vai ser mais fácil. Só vou ter que lidar com os probleminhas aqui antes, né? Caravana concluída e ganhei um montante. É cercar o Praga ali. They will fall. Vamos aqui pra Capelburg. Victory by blade and frost. The motherland grows. Isso aqui eu vou devolver pra Tala Beckland, mas vou ficar um turno repondo aqui antes. Preciso. Face my ire.
Você vem pra cá. A bold strategy. Only the faithful may serve. É, o melhorzinho que dá pra ficar é esse daqui, mas vou pegar os dois antigrandes que vai que eu preciso, né? Tipo, derrubar aquela árvore. E caravana. Os caminhos agora estão meio perigosos, tem que tomar cuidado pra onde que eu vou mandar, velho. Tá um caminho pior que o outro. O caminho aqui pra baixo esquece, velho, porque... Só vamos ferrar batendo no... Passando pela Silvânia. O que passa aqui pra chegar na Bretônia, acho que tá mais seguro. Então vamos tentar isso. A boyar for life. Vou melhorar o ouro aqui. Mina de ouro. Ao descobrir uma camada de ouro substancial, a mina precisa de fortificações contra outros caça-tesouros. Vai dobrar a renda de 200 para 400. Gospodar by blood. Zavastra pode conseguir um negócio de cavalo. Valdo Oblast. No Oblast, ter desníveis como este são importantes. Nele, os cavaleiros podem abrigar seus cavalos contra o vento e a neve. Beleza. One left. Agora a gente tá com esse bônus aqui, né? De apoio inicial. With this, my rule is absolute. Alguma mudança aqui? Who calls? Nordland. Keys. Yes? Greetings on behalf of the Empire. Fine. Bow to me. Winsland, claro. Tá em guerra com o Durto. Kislev. Do you know who I am? The lady grants you as you say. Never. On Albif. Alright. On guard. Highborn son. Eu acho que vocês vão de comer os bebês, então nem vai adiantar fazer a cor com você. Né? Infelizmente. Pressão minha ou os caras bateram no exército da Draker que tava aqui? Tava subindo o exército da Draker aqui, não tava? Absolute devotion. The Tsarina. Espero que sim. Defy chaos. The right to rule. Apareceu, amiguinho. Esse daí era o outro exército que ela tinha. O da Draika. Asher. Vai tentar voltar pro Matar dos Grifos. E eu gostaria de tentar impedir. Friends of Kislev, we greet you. Gente, desculpa, vocês vão morrer nesse turno, velho. Não tem muito que eu posso fazer quanto a isso, velho.
Estala bem que a gente tacar essa Drake ia ser lindo, velho. Putz grila, bicho. Não tem muito vampiro aqui, né, velho? Quem diria? Clã Hopsman já se foi. Tratamento do couro. É preciso curtir peles e couros para protegê-los e torná-los mais duráveis nas condições rigorosas do norte. Resistência a projéteis mais 5% para os coçares. Vamos pesquisar aqui agora. Deixa eu ver. Se a gente liberar esse daqui, depois dá pra buffar os coçados de armadura, né? Então vamos pesquisar mais uma aqui. Buffar os treinos. A gift for all the motherland. De pegar ela na emboscada. Difícil é tentar saber pra onde que ela vai, né? Acho que Midland bateu no... Não, pera. Acho que é caravana. Então com certeza não bateu nos caras ali. I deserve a larger retinue. Bring me Kvass. Se eu ir pra Bechafen, pelo menos eu vou saber que ela não chega aqui em um turno. Aí dá pra eu buscar no próximo, qualquer coisa. Eu vou pra Bechafen mesmo. Kislev endures, now and forever. Eu poderia libertar Ostermark, mas eu preciso de povoados. My frozen kingdom expands. Se tiver sobrevivido, até dá uma cidade pra você, mas como morreu, então... Braseiro de Das. Massa com a cabeça flamejante que emana a luz ardente de Das, o deus do fogo. O toque revigora os guerreiros cansados no furor da batalha. Ataque corpo a corpo mais 10. Possibilidade de ataques de fogo e habilidade passiva com o Braseiro de Das. Ok, ele cura por segundos os aliados que estão em volta. E tira o vigor. Muito bom isso daí, velho. Pode buffar os gaviões aqui de novo. Você, vamos colocar agora a muralha da corte gélida. Enquanto a guarda dourada permanecer entre a Tsarina e seus inimigos, Kislev nunca irá cair. E nem a guarda dourada. Defesa corpo a corpo mais 5, resistência física 5%. Eu vou deixar essa arma no braseiro com essa bruxa aqui. Que ela vai buffar a galera que estiver perto dela com cura. Vai ficar muito bom. Baron of the Motherland. No higher authority. Seria bom se tivesse sobrado dinheiro para construir muralha aqui em Vitevo. Aí eu podia sair tranquilo. Que a guarnição dá para segurar numa boa, velho. Vitevo vai ser difícil de cair, velho. Precisava proteger Zavastra agora. Não sei, Gabriele, sinceramente. Depois que eu passei de raiva ontem, tá meio difícil de querer jogar. Lord Magistrate, you dare. What? By Sigma's will, come in. Sigma's will. Celestial ancestors. Chegou agora. Na falta pouquíssimo dinheiro, velho. Natural. Protector of the red darkness come. Cut the dr that yes. Spring death. Pô, faltava pouquíssimo pra construir uma muralha. Tá, cancela esse Fort Jacob aqui por hora, só pra fazer uma muralha em Zavastra. Aí eu posso sair aqui de boa. Gospodar by blood. Eu acho que ele vai atacar minha caravana ali, então tava pensando agora. Que tem um exército aqui, né?
Boyar of Kisre. Que merda. Vamos aumentar nossa renda um pouquinho aqui, vai. Fora o comercial. Para contrapor a influência dominante das guildas mercantes de Marienburgo e do Império, os que os levitas precisaram fundar seus próprios fóruns comerciais. Renda gerada mais 200. Patriarch of Kislev. Purge the heretics. I disgrace the orthodoxy. Capelburgo, eu vou passar para Tala Beckland. Vocês vão conseguir manter ou não, outra história, mas vou passar. O interesse é esse marco aqui, ó. Parece muito bom. Eu não vou melhorar isso agora, não. Passemos. O medo é real, cada turno que eu passo. Véio. Muitas guerras, muitos inimigos em volta. A situação não tá fácil. O Império confederou Tala Beckland, aparentemente. Pior que pode acontecer morrer? Exatamente. Mais ou menos, né? Se você morrer aqui do lado de um vampiro, você vai voltar à vida, então... O pior que pode acontecer, na verdade, é você morrer e voltar ainda, tem que viver mais. Aí, de fato, ele atacou a cidade, mas minha caravana tá do lado aqui, pronta para proteção. Então se vira aí, Draka. E esse exército vai para onde? Tá saindo fora. Só tem esse exército aí dela agora. Eu vou descer ali agora pra tirar as cidades maiores dela. Maiores não, os dois potes pequenos que ela tem ainda. Depois disso já era. E sem a Draka no caminho, o Império pegou Marienburgo. Nossa, agora vai, velho, vamos. O Império pegou Marienburgo, agora a gente vai pra frente, velho. Confio demais. It can withstand you. Como pode ter tanto vampiro nesse mundo? Nem tanta gente assim pra reanimar, velho. Literalmente não tem nem império. Como é que não tem império? Se não tem império, não tem gente pra reanimar, velho. Fazer o poço de argila para começar aqui. Como é de se imaginar, poços de argila oferecem grandes quantidades de argila, um material maleável que se enrijece quando assado. Renda gerada mais 100, produção da olaria mais 20 fornadas, renda gerada por mercados mais 1 para toda a facção. Cara, eu acho que você sozinho consegue fazer esse trabalho aqui embaixo, sério. Eu não preciso vir aqui, velho. São 3 cidades pequenas. March. Pain is irrelevant. Eu tô pensando em subir aqui pra pegar a Prague. A timely arrival.
My warhounds have not eaten in days. Eu acho que esses que estão aqui queria vassalo. Do clã pútrido. Três povoados, três ruínas, faria sentido. Mas também pode ser da Fossa Infernal, né? Então não sei. Mas se eu pegar praga, seria um boost na economia inacreditável pra gente, velho. Greetings. You no doubt have a request, I'll hear it now. Aí se eu pagar 4 mil, o Ungrim briga com a Sylvanian, mas eu tô juntando dinheiro pra pegar a Kislev na porrada. Né? Ou, oh, pra melhorar a Kislev. Ah, será que é esse clã que tá aqui? Que a gente tinha visto indo pra ruína? Mistress of Ice. Born to rule. Eu acho que ela tá vindo pro Forte do Bronze, velho. Eu tô achando que ela tá indo pro Forte do Bronze. Tá, a Praga vai ter que esperar um pouco, então. É a única cidade que ela tá indo pra cima ali que tá, ela tá em guerra. O resto ela tá em paz. Então vou ter que ir pra lá. Bom, esse dinheiro guarda que eu vou melhorar a Kislev no próximo turno. Matando a Draika, a gente vai lá pra Praga. E assim que a caravana chegar, acho que eu vou gastar o dinheiro da caravana pra convidar o Ungrim a bater na Sylvanian. E aí a gente vai pra cima da Sylvanian. Tem um avatar corrompido da vida do seu lado, Zang. Hã? Como assim? Ah, o Coelho, de fato. Enquanto ele não tiver em nenhum exército, eu tô muito feliz. Porque ele é forte pra cacete. Isso é uma tática viável? Ele ficou atrás do exército com o outro que atacou pela frente, o cara não tinha pra onde recuar. Quando eu faço isso, o cara sempre recua. Ela tá brincando comigo, né? É uma pegadinha, eu acho. Tá achando que tá no canal Boom essa daqui. Vou ver se o Império entra em guerra com ela também. Aí se ela tentar subir ali, ele ataca. Ou o Ostland, né? O Ostland tava em guerra com eles. Aí pararam agora. Nem pegaram a cidade lá em cima e desistiram. Acho que eles não vão entrar ainda porque eles acabaram de fazer paz, né? A tribo Rotblood quer atacar o Império. É, era o que eu temia. Agora eu me viro. Vou ter que ir pra Praga. Vamos brigar com os orcs, sim. Motherland never falters. Fetch my lad. Defy chaos. Bom, você pode vir aqui para Naggenhof. Destroy these fools. Ô louco. Bom, não vou lutar esse aqui, essa é louco. Até minúsculo.
my lands expand further. I reject any who crave power. The right to rule. Baron of the Motherland. Boyar of Kislev. Kislev, level 4. Dorogo era, infelizmente, devastado até o chão pela grande migração dos Gospodários que vieram das montanhas de fronteira do mundo sob a liderança da Khan Queen Miska. Muito ciente da posição primária que Dorogo tinha ocupado, Miska imediatamente começou a reconstruir a cidade e nomeou ela de Kislev, antes de embarcar em uma longa campanha para unificar a terra no centro e no sul de Kislev sob seu comando. Come then. Only Sigma's god Ulrich can judge it worthy or no. A minha mente está dizendo não. Mas a minha mente está dizendo sim. E aí, gente? Apareceu uma oportunidade boa aqui, velho. Assim não preciso ficar me rastejando pro cara declarar guerra em quem eu preciso. E aí? I stand apart. Opa. You stand before the Supreme Matriarch once more. Acceptable. Se eu transformar ele em vassalo, o Império não vai confederar ele. Yes. So, yes. Se esse é o problema, não vai acontecer, até onde eu sei. Eu posso parar a vassalagem depois, só que eu quero que ele me ajude contra a Draika, velho. Que ele abandonou o barco e eu não queria que ele abandonasse o barco. É, depois eu solto ele, velho. Aí o Império faz o que quiser com ele. So be it. Mas por hora eu preciso que ele sirva aos meus interesses. The Tsarina. Never yield. Dash decrease in faith and fury. 1,000 lashes for me. Strength through faith. Se você falar alguém do Império, ele ainda pode ser confederado? Até onde eu sei, não. Porque não aparece a opção pra ele fazer. Aqui vamos colocar. Prazo do comércio? Não. Ah, inclusive, deixa eu ver se liberou aqui a. O Xamã junto. Não. Ainda não sei como é que vai pra liberar esse Xamã, velho. Qual que é a Grove? Essa daqui? Ah, tá aqui, pô. Mano, a gente é cego pra caralho. Tá aqui o cara, velho. Vou fazer aqui na Gamehoff, então. Véio. Mata Sagrada. Embora haja muitas florestas densas em Kislev, é nos locais sagrados que ficam os melhores núcleos de madeira. Dizem as lendas que tais árvores foram abençoadas pela própria urina de urso. Sempre bom rezar no lugar que um urso mijou em cima, né? Devoção gerada mais 1, taxa de reposição de baixa mais 3% para o exército da região, chance de sucesso de emboscada mais 5% para a força na região local, corrupção menos 1, renda gerada por fazendas mais 10%. Gospodar, my blood. I must repent first. None shall question me. Seria bom pegar Strelt antes de brigar com aqueles caras ali, mas acho que eu não vou nem precisar. Não sei. Greetings from.
Greetings from Sigmar. Acho que não vou fazer mais nada por hora. Eu só tô com medo que a Dragon consiga recuperar a Mata dos Grifos, velho. Meu maior medo é esse. Mesmo que ela recupere, vai estar level 1 também, né? Então, não é tão preocupante assim. Desse jeito, os caras devem fazer santuário pra bosta de urso. Se ele cagou ali, sim. Faz o santuário em volta da bosta. É, aparentemente era aqueles escape mesmo, porque o Império tá com eles. Grande Zacarias von Karsten. É, vai ser que nem aquela cena do Jurassic Park lá, né? Da bosta de Triceratops. A Draca declarou guerra no Vlad? Perfeito. Perfeito. Eu não faria melhor, velho. Vlad, você é meu melhor amigo a partir de hoje. Our common cause shall benefit the world. Tô ocupado aqui, né, Boris? Já te ajudei pra caralho aí, mano. Sem vida agora. Só te ajudei porque você se chama Boris. Justo, né? Caravana concluída, boa. Ganhei a escudeira de infantaria. Isso que eu já tinha ganhado. E ganhei a crista do cavalo de puro sangue. Quando vestida para um cavalo, quando vestida por um cavalo, essa crina de um cavalo que pertenceu a Gilly confere força e resiliência às montarias da mesma linhagem nobre. Bônus de vestida mais 25% para cavalaria e força da arma mais 12% para andar de cavalaria para o exército. Bom, Catarin, você não tem esse item, então já que você não consegue usar esse daí. Pode ficar com você esse daqui. My rule grows absolute. I said march! Quando a gente pegar a praga, nosso dinheiro vai aumentar bastante. Never. Must go unseen. No higher authority. Vamos colocar mais vida aqui pro rapaz. Symbol of my unparalleled authority. Põe esse guerreiro veterano pra você. Bruxo itinerante. Never yield. É, não precisa. Bow to me. Poucas baixas, vou confiar em jogo. We are Kislev. Ganhei a bandeira de espantalha, mas pra mim é inútil que eu não tenho nenhuma unidade voadora. More taxpayers. Excellent. A forma mutilada de um espantalho assustador passou muito tempo sobre o brilho de Morzliab. Agora foi retirada dos campos e se tornou uma bandeira que aterroriza qualquer criatura com asas. A habilidade passiva bandeira do espantalho. Ok. Aqui a gente vai colocar a área de pastagem.
Há fazendas que quase não passam de terrenos minúsculos e barrentos, onde pastam caprinos raquíticos e vacas com úberes atrofiados. Renda gerada mais 100, crescimento mais 25% e renda gerada por fazendas mais 2%. The right to rule. Forte Jacó vai para level 3 agora. E dá pra gente liberar os estrelas aqui também. Caserna, um grande quartel, às vezes temporário, construído para abrigar os corsários convocados de seus lares silvestres para lutar em nome do reino e da rainha. E acho que dá pra colocar isso aqui também. Multidoblast. Multis são locais de reuniões mais formais dos nômades arqueiros a cavalo. Tais ocasiões são raras, mas preenchem a função de confraternizar as tribos. Por que não dou essa sorte da Draca não me trair? Ué, mas como é que ela vai me trair se ela é meu inimigo? Dinheiro de sangue, guerras e o custo delas em ouro. Essa é a preocupação preponderante das comunidades dos Oblastes. E é a decisão mais dura que um Ataman precisa tomar. Se o dinheiro for investido, a comunidade prospera e fica mais rica. Porém, sem pagar os guerreiros, quem defenderá a Terra-mãe? Isso aqui é bom, hein? Eu vou colocar investir no futuro mesmo. Esse estamã se preocupa com o orçamento do reino. Acredita que é preciso poupar e investir. É isso aí. Endless veneration. Kill. Patriarch of Kislev. The gods send us war. Um dia eu vou conseguir assassinar aquele cara ali, velho. Põe a chácara aqui, por isso não vai ser de recrutamento, porque eu tô fazendo lá atrás, aqui vai ser pra dar dinheiro mesmo. Alguns ungolos de hábitos menos nômades preferem subsistir em pequenas chácaras espalhadas pelos oblastes. Renda gerada mais 50, crescimento mais 10, custo de recrutamento menos 20% para exército na região. Aí depois eu faço um negócio que aumenta a renda de fazenda. Ah é, minha caravana foi concluída, né? Tá na hora de mandar outra então. O Boris está retornando, então eu vou mandar o Boris. Vamos para... Bom, aqui para cima tá de boa agora, porque... Ali em cima não tem exército da Draika. Vamos dar um rolê longe agora. Vamos lá. Então é 9 turnos, é complicado. Aqui também é 9. É 9 turnos, vai me quebrar. Vamos pro Império, vai. O Império tá precisando de uma carguinha ali, velho. Por favor, Draka, vai pra cima dos vampiros. Por favor. Our common cause shall benefit the world. Não quero aliança militar, obrigado. A aliança de defesa já me trouxe bastante trabalho com você, velho. Tomou uma emboscada linda dos Homem-Esfera ali, velho. Achei que ia cercar a Draika, velho. Por um momento eu sonhei, fui garoto. Isso aqui não era a Úrica? É. Não tiraram a Úrica do mod ainda.
Pois é, o Vlad vai dar uma dor de cabeça ferrada, né? Boa. É, se não tirar do mod, pode ter duas únicas. Essa do mod acho que não tem tanta coisa na árvore de habilidade, sei lá, eu nunca usei ela. Ih, rapaz. Encontro de caravana, patrulha perdida. O que eu gostaria de pegar? Eu já tenho bastante arqueiro aqui, né, velho? Eu vou pegar trenó, unidade rápida para perseguição. Rapaz, que vai dar uma dor de cabeça, hein? Mas felizmente não tem tanto arqueiro. Tem dois arqueiros só aqui. Lord of all. Já que deixou eu pegar mais um regimento desse aqui, eu vou pegar, né? Não vou recusar. Priest of the Great Orthodoxy. Live and die for Kislev. Never yield. Ice Queen of Kislev. My role. Bom, a gente alcança ali direto. É bastante salteador. Mas acho que a gente consegue. Aproveitar que Praga está à disposição para captura aqui, né, velho?